Olá, gente peregrina. Olá, gente membresina. A Bíblia toda, verso a verso, eu estou particularmente excitado com essa fase aqui do texto do dilúvio por conta da potencial descoberta que fiz, lendo os versículos 8, 6, 8, 7, 8, 8, coroando agora em 89. Eu diria que é a prova indiscutível de que es tudo da Bíblia só no hebraico. Não existe estudo da Bíblia traduzida. Se é estudo da Bíblia, só no hebraico. E veremos um flagrante de contradição entre esse verso e o verso 7. A minha intuição de que o corvo pertence à narrativa de Elohim. E a pomba pertence à narrativa de Iavé, está cada vez mais solidificada. Já posso apresentá-la não como uma intuição, mas como uma intuição fundamentada uma bela de uma hipótese. Aí está Gênesis 8, 9 um texto enorme. Leio. E não achou a pomba lugar de descanso para a planta do pé dela. E voltou para ele, para Noé, para a arca. Porque havia águas sobre a superfície de toda a terra. E ele tomou a mão dele e ele soltou a mão dele, estendeu a mão dele e tomou-a. Janoé estica a mão e pega a pomba que retornou e introduziu-a com ele na arca. Muito bem, temos aí uma divergência interna, uma contradição interna. Gênesis 8,9 desconsidera na prática Gênesis 8,7, porque veja bem. lá no texto de Gênesis 8, 7, veja o vídeo aqui no canal. Noé solta o corvo e o corvo vai e volta até que as águas houvessem secado sobre a terra. Então lá se constata que as águas secaram. Eventualmente o corvo não voltou mais. Aqui, sai o corvo, entra a pomba. Isso no verso 8: Noé soltou a pomba. E agora a comba volta porque ela não encontra lugar para pousar. Então ela volta para a arca. E a explicação que o texto vai dar é a terceira linha que mine alpine Porque havia águas sobre a face de toda a terra. Uai no verso 8, 7, disse que as águas já tinham secado da terra. E aqui está dizendo que ainda tem água sobre a terra. Secaram-se ou ainda tem? É uma falsa contradição gerada pelo artifício de colar duas narrativas. Na narrativa de Elohim, hipótese que agora eu transformo em proposição. Para mim não é mais uma hipótese, é uma proposição. Para se certificar de que o dilúvio acabou, Noé solta um corvo. O corvo vai, e volta, vai, e volta, vai, e volta, até que não volta mais, porque as águas haviam se secado. Então Noé sabe que as águas secaram. No verso 8, 9 e 10, Noé não usará um corvo, Noé usa uma pomba. E vai ser a mesma coisa. No conjunto, Noé vai soltar a pomba quantas vezes forem necessárias até que ela não volte mais. Quando ela não voltar mais, ele vai saber que as águas se secaram. Então, estruturalmente, as narrativas são iguais. Só muda o fato de que é um animal diferente. Numa é o corvo, Elohim, na outra é uma pomba, Iavé. Mas o pombo vai e volta várias vezes até que, presumivelmente. Não volta mais porque as águas secaram. E a pomba vai e volta duas, três vezes, conforme nós assim interpretarmos no vídeo seguinte, e não volta mais quando as águas estiverem secas. Na verdade, ela volta com um raminho na, na boca de Oliveira, né? Corri, corrigindo. Então, ela volta com um raminho de Oliveira e Noé sabe então que as águas se secaram. Então, para todos os efeitos, as águas se secam nas duas narrativas. Mas o redator juntou as duas. E ele colocou primeiro o texto de Elohim dizendo que as águas secaram. Então, quando eu leio agora, dois versos depois, o texto de Yavé dizendo que as águas ainda não secaram, ocorre uma contradição. E uma contradição que a gente pega gritantemente aí no hebraico. Em língua portuguesa a gente nem se dá conta, porque ninguém está esperando isso na Bíblia. Está esperando brenção, bênção de Deus, promessa, expulsão do diabo, essas coisas. Ninguém de fato lê a Bíblia para estudá-la do ponto de vista da sua redação, a intenção do autor é raro, muito, muito raro, muito raro, mesmo no meio acadêmico, o autor já foi assassinado, queimado, seus ossos foram espalhados ao vento. Mas quando a gente presta atenção nos detalhes, a gente percebe coisas que mesmo a gente experimentado não tinha percebido. Ou seja, aí é uma outra narrativa. Gênesis 7 é uma narrativa, concisa. Ela é suficiente, ela se basta. E Gênesis 8, 9 10 é outra narrativa. A narrativa de Iavé. Noé soltará a pomba. Aí a pomba volta, porque não tem onde descansar os pés. Noé recolhe a pomba e leva para a arca novamente. No verso 10, nós veremos no próximo vídeo, ele solta a pomba de novo até que, finalmente, ela retornará com um raminho de oliveira no bico. E Noé, então, saberá só agora na narrativa de Yavé, porque na narrativa de Elohim, Noé já sabia que as águas haviam secado. Duas narrativas, a mesma história, com detalhes diferentes, que, quando costuradas, geram uma contradição pela posição relativa mal colocada do verso. Uma contradição de fato no texto bíblico, mas uma contradição criada pela ilusão da costura artificial de duas narrativas que não foram feitas para serem lidas em conjunto. Já começo a deixar de tratar a minha intuição como uma intuição e começo a operar com ela como uma hipótese, uma proposição que explica muito adequadamente bem a aparência do texto. Plasticamente se explica melhor que o corvo pertence ao Noé de Elohim e a pomba pertence ao Noé de Iavé. Se você gostou, clique no joinha, deixe o seu comentário, compartilhe o vídeo com sua rede de contatos, torne-se membro do Clube de Membros da Tenda do Necromante. Tchau, tchau! Até o próximo vídeo, até o próximo café.